Olá pessoal, eu sou Luciana Vaz, né? E gente, nesse vídeo então eu deixei para vocês o passo a passo como foi, gente, fazer aqui as minhas tranças. Eu confesso que eu estou adaptando, gente, nunca tinha feito nada no meu cabelo, mas eu já falei em alguns vídeos meu e também lá no Instagram que eu estou em fase de transição do meu cabelo, eu estou deixando ele sem química. Então, por isso, eu resolvi fazer as tranças para que ele cresça um pouco mais, para mim cortar a química e usar ele do jeito normal dele, né?
Então, para isso eu fiz, gente, né? Confesso que não é fácil usar as tranças, né? É bem complicado para quem nunca fez nada no cabelo. Então, assim, estou me adaptando, mas eu espero que eu consiga ficar aí os 3 meses, né? Então é isso, gente, né? Esse é o resultado aí das minhas tranças. Ainda não sei fazer penteado, só prendi aqui e vou virar aqui para vocês verem. E confesso que é outro tom que eu queria, mas a gente não consegue assim ver direito qual tom vai ficar melhor, né? Então, assim, eu queria um outro tom, eu queria mais escuro nas pontas, não, mais escuro aqui na raiz e mais claro nas pontas. Mas acabou que para fazer ficar do jeito que eu queria, eu teria que ter feito ele mais longo. E ele muito longo, eu acho que não ia ficar bem também. E provavelmente depois eu faço um corte nele, né? Talvez eu até use a própria trança e faça um chanel nele e uso uns tempos chanel também. E é isso então, gente. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Para quem nunca fez, né, eu super indico. Não achei assim tão difícil fazer as tranças. Demora bastante, mas assim, é legal. Eu achei assim que é válido, né, para quem gosta, para quem quer cuidar aí do cabelo e ajuda a crescer, né, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do resultado. Fica de olho aí que eu vou deixar as fotinhas aí para vocês conferirem os, né, como ficou.